Olá pessoal, meu nome é Josi e sou do blog Alfinetadas da Moda. E hoje eu venho com mais um vídeo de recebidos da loja Saia de Saia, tá? Pra quem me acompanha no Instagram, já viu lá, né, que eu tinha postado que chegou esses dois saquinhos com tecidos. E eu vim gravar o vídeo de recebidos e fazer também uma votação. Então, vocês vão me falar o que vocês querem que eu faça com esses dois cortes de tecido. Bom, falar um pouquinho do Saia de Saia, né? Acho que todo mundo aqui já conhece. Para quem me acompanha, sabe que eles são parceiros aqui do canal desde o comecinho do canal, tá? E, gente, pensa nos tecidos top. É lá que vocês vão encontrar. Toda terça e quinta chega tecidos novos. Então, toda terça e quinta, se você quiser coisa nova, você pode ir na loja física ou se você não morar aonde ficam as lojas, porque eles têm duas lojas físicas. E agora vai abrir uma terceira loja, tá? Vou dar aqui todos os endereços para vocês, mas se por acaso você não morar nas cidades ou perto da cidade que dê para você ir na loja, não tem problema, gente, porque toda terça e quinta, então no site também tem novidade, tá? O Saia de Saia, eles só trabalham com tecidos exclusivos e de grandes marcas. E mais uma novidade, além dessa terceira loja aí que tá para sair do Saia de Saia, tá? Eles não trabalham só com tecidos, eles têm roupas prontas e muitos aviamentos, e aviamentos diferenciados, sabe? Aviamentos top, gente. Então dá uma olhadinha no site, vale super a pena. Inclusive aquela tesoura aí que todo mundo que vê usando pergunta, é do Saia de Saia, que é aquela tesoura de titânio. Vou mostrar aqui pra vocês. Muita gente me pergunta sobre essa tesoura quando vê usando nos vídeos, e essa tesoura é de lá. Inclusive, já sorteei duas aqui com o Saia de Saia pra vocês. Ela já até enviou duas tesouras, duas leitoras ganharam, tá? E essa tesoura também eu uso em todos os vídeos, é de lá. Ela não perde o corte nunca, gente. Então, eles não trabalham só com tecidos, tá? Então, vale super a pena. Bom, as lojas, eles têm uma loja em Sorocaba, uma loja em Americana e agora vai abrir uma loja em Monte Alto, tá? Então, são três lojas. Se você mora na região, vale super a pena, gente. Vai na loja porque vocês vão pirar com os tecidos. Mas se você não mora, não tem problema, gente. Porque, como eu disse, eles vendem pelo site, pelo WhatsApp. Eu vou deixar aqui os telefones de WhatsApp para vocês falarem com as meninas. Ó, todos os endereços, tá bom? E os telefones para vocês falarem aí com todas as meninas aí, elas respondem vocês super rapidinho, mas todos os dados vão estar aqui embaixo também no bloco de informação, inclusive os links dos tecidos que eu recebi para quem quiser adquirir os mesmos tecidos, tá? E já aconselho vocês a comprarem, porque depois vocês reclamam que quando a gente vai fazer os projetos acabou o tecido. Então já compra já. Gente, olha o capricho, tá? Veio super bem embaladinho, chegou super rápido. Eles mandam, ela mandou pra mim à tarde, ela mandou num dia à tarde, chegou no outro dia de manhã. Então é muito rápido, chega super rápido. E eu não moro em Sorocaba, eu moro em Campinas, tá? E olha os tecidos, olha como vem embaladinho nesses saquinhos de cetim. São saquinhos novos, mudou a cor, ele tá perolado, coisa mais linda, gente. Vou mostrar aqui os tecidos pra vocês então. Os tecidos vieram todos embaladinhos no papel manteiga, mas eu acabei tirando pra mim ver aqui os tecidos e ver também o que a gente ia fazer, né? Pra mim já vim aqui com as sugestões pra vocês, porque tem votação. Gente, primeiro tecido que eu sei que vocês adoram é neoprene. É um tecido maravilhoso. Olha esse neoprene. É um neoprene exclusivo do Saia de Saia, tá? Gente, ele é lindo, ele é cheio, não é rosas, eu não sei que flor que é, mas é lindo. Ele tem um fundo preto, ele tem bastante elastano esse neoprene, olha. Tá? Maravilhoso esse tecido. Gente, eu vou dar pra vocês então duas opções e vocês votem aqui pra mim já trazer semana que vem pelo menos um vídeo pra vocês com esses tecidos aqui que o Saia de Saia me enviou, tá? Então votem aí pra gente fazer o nosso projeto e já corre comprar para vocês não ficarem sem, tá? Então, com este neoprene, eu vou dar duas opções para vocês. O que que vocês preferem? Vocês preferem? Eu não sei se vocês já viram esses conjuntos que estão usando agora, essas blogueiras famosas estão usando bastante, que é um conjunto de bermuda com uma blusa. É, ele fica justinho no corpo, mas é um conjunto. Então, mas é uma bermuda mais compridinha. Eu vou ver se eu consigo deixar uma foto aqui para vocês.
Vocês preferem este conjunto ou vocês preferem uma saia godê? Uma vez eu fiz uma saia godê aqui com vocês com neoprene, uma saia que não precisa de molde, e eu falo no título que não precisava de máquina de costura, tá? Se vocês quiserem, só que eu costurei ela na máquina de costura. Se vocês quiserem, eu trago aquela saia super rápida, godê total, e ensino vocês como costurar na mão, tá? Em vez de passar na máquina, porque no outro vídeo eu costurei na máquina. Então essa eu costuraria ela na mão para quem não tem máquina. É muito simples de fazer. Então me deixem aqui qual das duas sugestões vocês preferem. O próximo tecido é um crepe italiano. E detalhe, tá em promoção no site. Então já corre lá pra comprar. Gente, olha este crepe, que maravilhoso. Ele não é transparente, tá? Olha, minha mão tá embaixo. Ele é todo preto e branco. Ele tem um pouco de elastano, bem pouquinho, mas tem, tá? Olha que graça. Olha. E o crepe, pra quem não sabe, ele é um tecido todo trabalhado, tá vendo? E este daqui é um crepe italiano, gente. Para tudo, vai. E tá em promoção. Se vocês verem o preço que tá este crepe. Tô falando, entra no site, eu vou deixar o link dos tecidos, é só você clicar que direciona você direto para estar tá comprando e vendo o preço, porque tá muito barato esse crepe, tá? O que vocês preferem com este crepe? Uma pantalona que vai ficar maravilhoso nesse tecido caimento, tá? Ou vocês preferem aquela salopete que, gente, a Luciana do Saia de Saia apareceu com uma salopete? É linda a salopete dela, ela é toda diferentona, transpassada, e eu recebi vários directs, tá? Pedindo para me ensinar a fazer, porque eu, como eu coloco molde para vocês, né? Vocês estão me pedindo para fazer aquela salopete. Vou deixar a fotinho da Luca salopete aqui para vocês verem que salopete que eu tô falando. Então, vocês preferem uma pantalona ou aquela salopete que a Lu tá usando aí nessa fotinho? Super tendência aí salopete. Então, me deixem aqui embaixo falando o que que vocês preferem com este crepe italiano. E aproveitem, porque ele está em promoção e está valendo muito a pena. Gente, é um crepe italiano. Entra no site para vocês verem o preço que tá. Então, pessoal, foram esses dois cortes que eu recebi. A quantidade de tecido é grande, então dá para fazer dois projetos bem bacana aqui com vocês, tá? Vou ficar esperando aqui vocês falarem o que vocês preferem pra mim fazer, porque é vocês que mandam, né? Não sou eu que mando, né? Por mim, confesso que eu faria uma salopete com este daqui. E este daqui eu faria o conjunto que tá usando bastante aí de bermuda. Mas não sou eu que escolho, é vocês, não quero influenciar ninguém. Então me deixem aqui embaixo já falando, o que tiver mais votação vai ser o projeto que a gente vai fazer. E me deixem já, que eu tô postando hoje, sexta-feira, e eu quero tentar gravar esse vídeo pra vocês pra postar pelo menos um na semana que vem, tá? Na terça ou na quinta. Então já me deixem aqui embaixo falando o que vocês preferem, tá bom, pessoal? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de recebidos. Qualquer dúvida que vocês tenham, pode deixar aqui embaixo nos comentários ou pode falar direto com o pessoal do Saia de Saia, que eles respondem vocês super rápido, tá bom? Então é isso, eu espero vocês então no próximo vídeo que a gente vai estar confeccionando uma das peças escolhida por vocês.